aqui, Estrada do Corredor. Vem aqui na frente, tem um córrego. Aqui nessa parte aqui tem um córrego. Se aqui já alagou, então já sei que o córrego já está totalmente alagado. E a favela que vai no final do córrego, lá na Estrada de Itá, para ser uma favela grandona, já alagou também. Então a gente vai ter aquelas... Infelizmente vai ter o povo que vai ficar na... Vai sofrer com alagamento hoje. Muita gente vai dormir, vai perder tudo domingo, vai perder tudo. E vai rolar protesto, o pessoal vai ficar revoltado. Justo. Olha o que aconteceu. Primeira vez que eu vejo gente na Estrada do Corredor. Pensa nisso, povo, antes de jogar lixo na rua. Hoje eu vi ontem eu vi uma cena de um moleque que tava varrendo lixo, tava jogando lixo no bueiro. Tava jogando, pegou o lixo, acumulou na calçada e jogou dentro do bueiro. Sei que o governo não ajuda, mas a gente tem que se ajudar, mano. Então, a gente colabora, sempre joga lixo no lixo. Então, onde puder, nunca joga no bueiro. O bueiro foi feito para isso, feito para proteger a gente desse escoamento de água. Situação, né?